São Paulo, um estudo da Fiocruz mostra que duas crianças com menos de 5 anos morrem por dia no Brasil por causa da Covid-19. Quem tem as informações para a gente é a repórter Aline Porcina. Edu, o estudo mostra que 1.439 crianças com menos de 5 anos morrem por dia aqui no Brasil por Covid-19 em 2021 e em 2020. Esses dados foram registrados por esse estudo, que mostrou também que a maior parte dessas crianças, 43%, são da região Nordeste. E estes números são tendência também em 2022. Até 11 de junho, já foram registradas 291 mortes de crianças aqui no país por conta da Covid-19. A gente lembra que essa faixa etária, abaixo dos 5 anos, é justamente aquela que ainda não recebe a vacina contra a Covid-19. A título de comparação, nos Estados Unidos, onde as crianças já são vacinadas, foram registradas durante toda a pandemia 442 mortes de crianças. Ou seja, um terço das mortes registradas aqui no Brasil, mesmo com a taxa de natalidade americana, que é bem mais alta que a brasileira, Edu. Agora, Aline, como que estão as médias de casos e mortes por Covid, hein? As médias seguem crescendo. Nesta segunda-feira, foram registradas 136 mortes por Covid-19, um aumento de 24% em relação aos últimos 14 dias. E aí, com isso, a média móvel de mortes ficou em 194 casos por dia. O número de casos também segue em alta, uma alta de 22% em relação ao mesmo período, ou seja, aos últimos 14 dias. E o que se tem hoje de média móvel de infecções é o número de 52.556 novos casos. Lembrando que estes números que eu falei agora ainda não incluem os dados de 7 estados e do Distrito Federal. Edu. Tá certo, Aline. Agora são 7.